Yo sé que a nuestro amor le falta algo, una palabra, algún detalle, una caricia, una esperanza para seguir y recrear nuestro destino. Yo sé que la ternura se ausentó del día a día y la conquista se perdió por la costumbre. Nuestra ilusión se confundió con la rutina. Mas también sé que en el amor hay muchas puertas de salida. Busquemos juntos otro punto de partida. Es otra mi inquietud, es la otra, no eres tú. No puedo más, es otro amor que mueve todos mis sentidos. Es otra piel que acelera mis latidos. Es otra mi inquietud, es la otra, no eres tú. Estou aqui, como prometi. Vamos matar o Adriano. Não, Cordélia, por que está fazendo isso? Eu já disse, vamos ganhar muito dinheiro. Só temos que matar o Adriano. Não vimos você mais em Jalapa, por quê? É que eu tive que cuidar de outros assuntos aqui na capital. Agora, se me permitem, eu estou com um pouco de pressa. Vá com Deus, senhor Guizar. E mandarei lembranças suas à prima Bernarda. É claro, com licença. Toda. Ele estava tão esquisito, não estava? Não sei, mal conheço. Bem, assim que trouxerem as bagagens, subiremos para a nossa suíte. Estou morta. Se quiserem, vão na frente. Eu espero as malas. Obrigada, Fabiana. Eu realmente estou cansada da viagem. Até logo. Obrigada, tia. Sim, queridas. Me desculpe, esse senhor que estava aqui... O senhor Guilherme? É, eu preciso falar com ele. Ah, o cavalheiro mantém uma suíte permanente aqui. Ah. Vindo ou não vindo, ele continua pagando. Quer dizer que ele não mora aqui? Não, mas se a senhora precisa localizá-lo... Acontece que aqui no computador eu tenho um endereço particular dele. Que coincidência, não é? Ah, claro. Não, Cordélia. Não posso fazer isso. Não sou assassino. Mas você não teria que matar. Eu vou cuidar disso. Eu só preciso que me ajude. Adriano é meu amigo, tá? Seu amigo? Ele me ajudou muito. Devo a ele tudo que eu sou. Por favor. Eu já percebi como ele trata você. Não vem não, Isaac. O que é? Não gosta de dinheiro? Eu gosto sim, mas não a esse preço. E aí? Não conte comigo, tá? Alô? Pelo menos você não é tão inútil e sabe atender o telefone. Fala, Adriano. Eu liguei para ver se você está trabalhando. Sim, estou trabalhando. É muito importante que você confira se as passagens de avião das últimas semanas estão bem faturadas. Eu não quero problemas com as companhias. Eu já havia pensado nisso e ia cuidar disso amanhã. Amanhã? Como assim amanhã? Você vai fazer isso agora mesmo. É para isso que eu te pago. Não sei como vai fazer, mas eu quero isso pronto até amanhã. E bem cedo. Ouviu? Está bem, eu... Vou conferir agora mesmo. Sinceramente, ainda não entendo por que te dou trabalho. Você é um retardado mental. Não percebe que sem mim você não existe? Adriano, por favor, não... Cale-se! Comece a trabalhar. Eu quero tudo certo e sem erros. Você entendeu? Sem erros. Senão eu boto você no olho da rua. É esse o seu melhor amigo. A quem você deve a vida. Pelo menos eu vi como gosto de você. Não, acima de tudo, te respeita muito. Está bem, Cordélia. Qual é o seu plano para matar o Adriano?
Cordélia não devia ter ido embora. Eu não aguento mais essas atitudes. Não adiantaram as minhas tentativas de consertar as coisas. O que pretende fazer agora? Me divorciar. Se nos apressarmos amanhã, poderíamos voltar depois de amanhã. Eu concordo com o que vocês decidirem. Ah, eu gostaria, se possível, de ir bem cedo a uma agência de viagens. Eu gostaria de ter alguns folhetos. Bom, para o futuro. Não tem problema, Fabiana. Eu levo a Carlota. Você tem o tempo que precisar. Ah. Carlota? Você está bem? Estou, claro que estou. Estou bem. Anda logo com essa comida, senão vai chegar atrasado ao catecismo, tá, minha filha. Tá, já acabei. Só vou subir e escovar os dentes e estou pronta. Anda logo. Vamos, a boquinha, por favor, a boquinha. Natália, Natália, eu quero falar com você, tá bem? Eu vou deixá-los a sós. Não, papai. Eu prefiro que você fique. Olha aqui, meu amor. Eu estive pensando na melhor maneira... Na melhor maneira de resolver os problemas com a mamãe. E eu acho que vai ser melhor se a sua mãe e eu nos separarmos por um tempo. Não! Vocês vão se divorciar como os pais da Karen. Não, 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 meu amor. Eu não disse isso, não disse isso. Só que precisamos de um pouco de tempo para pensar bem nas coisas. Eu não acredito! Você me disse que não iam se separar, você me prometeu, Natália, pai! Natália, por não favor. Não quero ir ao catecismo, eu não quero que ninguém me veja! A Natália precisa de tempo para aceitar. O que você disse não é nada que possa deixá-la feliz. Então, Isaquinho, terminou? Está tudo pronto desde cedo. E aí, os dois neurônios que você tem aí no cérebro conseguiram se comunicar? Está tudo certo agora. Se quiser, pode conferir. É melhor que esteja certo. Porque não quero me ver na triste necessidade de te despedir. E a carinha de quem dormiu mal? Estou morrendo de fome, eu estou com uma ressaca terrível. Eu vou comer no restaurante da esquina, tá? Começa a trabalhar. Acabou de chegar. Foi comer na esquina e volta mais tarde. Então podemos continuar com o nosso plano. Perfeito. Filha. Olha, filhinha. Muitas vezes na vida, acontecem coisas que a gente não queria que acontecessem nunca. Eu quero que continuem juntos. Que nós continuássemos sendo uma família. Mas é isso que a sua mãe e eu também queríamos. Só que às vezes os casais têm que se separar porque... Se continuarem juntos, podem chegar a se machucar. Ou a machucar os seus filhos. Não quero que ninguém me diga mais nada. Quero ficar sozinha. Tô dizendo pro senhor. Benito sempre fica dizendo coisas muito estranhas. Essa coisa que o seu caminho e o do Salvador estão unidos. Ai, até me deu medo. O que será que ele quis dizer com isso? Martina, você ainda escuta ele? Esse velho bruxo está mais louco do que a gente pensa. Ah, Benito não é bruxo, patrão. É um feiticeiro. E ele é reconhecido. E daí? Nada o mesmo. Olha. Quando o Salvador vier, ele vai me explicar o que o avô dele quis dizer. E se o garoto não está doente, aposto que hoje ele vem. Hoje ele vem. Não, e não deve demorar. Você vai ver.
Estranho, a Karen e a Natália não vieram ao catecismo. Natália me disse ontem que vinha com certeza. Será que não estão doentes? Não, eu teria ficado sabendo. Querem saber? A gente deve vê-las. Legal. Eu levo a Roberta e você leva o Ramon. Vamos, Roberta? Ah, tá que engraçado. O Ramon pesa muito mais. Sim? Uma pessoa veio procurar o seu Adriano. Ele não está. O que é agora, hein? Quer saber onde pode encontrá-lo? Não sei. Está no restaurante da esquina. E para de me incomodar, mas que inferno! Adriano Solis, ou eu devo chamá-lo de Adriano Ibanhas? Como está, Natália? Ah, muito triste, doutor. Ela não quis nem vir para ver o pônei. Também não quer fazer nada. Ela só chora e chora. Meu avô disse que as pessoas adoecem de tristeza. Faça alguma coisa, doutor. Natália é minha amiga, não quero que sofra. Ah, eu vou falar com ela, eu prometo. Também não gosto de ver a minha filha sofrer. Já volto. Coitada. O que está fazendo aqui? Como foi que você me encontrou e como descobriu meu verdadeiro nome? Ah, Adriano, isso não importa agora. Eu vou logo avisando que se veio a pedido da Carlota... Não, não, não. Eu vim por conta própria. E não para reclamar nada. Ao contrário. Eu não culpo você de ter abandonado aquela boba da minha sobrinha. Bem que ela merece por ter renunciado à herança. Bom, na realidade eu tive outros motivos. Ah, comigo não tem que fingir, Adriano. Eu entendo seus motivos. A coitadinha da Carlota não tem nenhuma graça. E sem dinheiro, quem vai querer se casar com ela? Então eu não entendo por que você veio. Tá. Já sei. Quero os documentos que me deu dela. Mas não se preocupe porque estão aqui na agência. Eu vou mandar buscá-los agora mesmo. Seus amigos me disseram que você não quis sair para montar. Ah, Natália, eles vieram da cidade especialmente para ver como você estava. Estamos todos muito preocupados com você. Você é o culpado da minha mãe ter ido embora. Você é o culpado porque por qualquer coisa sempre brigava com ela. Natália, me escuta, por favor. Vai embora, eu não quero ver você. Não gosto de você, não gosto. Eu sei que a nosso amor le falta algo, uma palavra. Obrigado, Valéria. Bom, então, aqui estão todos os documentos da Carlota que você me deu. Afinal, eles não foram necessários. É. Exatamente. Eu deixei a Carlota porque a imbecil renunciou à herança. Eu sabia e não o culpo, eu já disse. Bom. Então, se isso é tudo... Adriano, agora que nos reencontramos, eu gostaria que continuássemos nos vendo. Que continuássemos? É. Você e eu? O que você pretende, Fabiana? Eu? Ser sua amiga. Você e eu nos simpatizamos desde o início, lembra? Ora, por favor, você pensa o quê? Que eu nasci ontem. Mas... Eu conheço as mulheres como você que procuram desesperadamente um homem. Mas dessas mulheres, eu só tiro o dinheiro. Você tem para me pagar? Porque, do contrário, não há nada em você, absolutamente nada em você que me interesse. Se você pensa que da cama da Carlota eu vou passar para sua cama, está completamente enganada. Não me interessa, em absoluto. Ai, nós adiantamos muito as compras. E aquele vestido de noiva que vimos? Carlota, você tem certeza do que vai fazer? Combinamos que você não ia mais insistir nisso. Eu sei, mas... eu não posso deixar de pensar que você vai desperdiçar sua vida. Não será pior do que tem sido? Pelo menos vou sair da casa da minha mãe. É, essa é a única coisa boa. Você vai se afastar da sua mãe. Uhum.
Por outro lado, temos que reconhecer que seu Joaquim é um homem muito bom. Hum? É muito bom. É muito generoso. Escuta, gente. Minha tia Fabiana. Que estranho, ela não voltou. Ela deve ter se distraído fazendo o que tinha que fazer. Carlota. Quê? Não. Nada. Ai, meus pés. Eu estou bem. Por que está me dizendo isso? Porque eu não encontro outra maldita explicação para que uma mulher como você esteja me procurando e que também não se importe com o que eu fiz com a sobrinha dela. Eu juro que pela minha cabeça nunca passaram pensamentos tão baixos e tão sujos. Eu te admiro, gosto de você e gosto como... Como um filho? Ah, Fabiana, por favor, não me faça rir. Eu não sou imbecil. Além disso, eu não acredito que mulheres como você possam sentir amor de mãe. Porque se isso fosse verdade, a minha jamais teria me abandonado. Essa miserável que me abandonou não merece ser chamada de mãe. E provavelmente... era uma perdida que andava de cama em cama, talvez até igual a você. Não vão comer nada? Não temos apetite. Só vou tomar um café, Simone. Obrigado. Ninguém quis comer nada nessa casa. Não podem continuar assim. Você tem que consertar as coisas, Álvaro. Sua filha está sofrendo. E eu sinto que vou morrer só de vê-la assim. Eu sou responsável pelo sofrimento da minha filha. E não sei mais o que fazer. Não sei mais. Alô? Cordélia, Eulália. O que aconteceu? Por aqui as coisas estão difíceis. Álvaro se aborreceu muito ao encontrar a sua carta. Ele disse ao seu Justo que pretendia se divorciar de você. Ele disse isso? É. Mas depois ele contou para Natália. E a menina ficou furiosa com ele. Ela culpa ele de todos os problemas que tem entre vocês. Que ótimo. Mas francamente não me importa nem um pouco. Cordélia, e se realmente quiser se divorciar de você? Eu sairei ganhando. Depois eu ligo para você. Eulália, nunca mais ligue pro meu celular. Entendeu? E aí, o Adriano já voltou? Não, ainda está bebendo no bar da esquina. Mas não tem ninguém na agência. Vamos lá, então. Essa miserável que me abandonou não merece ser chamada de mãe. E provavelmente era uma perdida que andava de cama em cama. Talvez até igual a você. Adriano, meu menino. Como pôde dizer essas coisas tão horríveis? Para mim, que sou sua mãe. Vamos ver, quero conferir todos os seus erros. Sai daí. Sai daí. Calma. Pode ser que eu fique até tarde. Vai embora e fecha quando sair. É, você não quer um café? Pode ser. Pode pôr.
Ah, e me dá um tranquilizante, porque eu tô muito tenso. Tive um péssimo encontro essa tarde lá no restaurante. Não se preocupe. Escuta, Adrian. Vê se não exagera na dose de tranquilizante, senão vai acabar dormindo. Eu sei o que eu faço, idiota. Não preciso que fique cuidando de mim. Aqui está o seu tranquilizante. Olha o que você fez, seu imbecil! Tá pensando foi em mal, quê? Foi mal, desculpa. O que, que eu é, vou limpar tudinho. O que é que você tem? Tá muito estranho, Zack. Não, é que eu tô sem dormir, só isso. Sem dormir. Sirva outro, vai. Serve outro café, anda. Não, Isaac. É melhor um uísque. É. Você vai tomar uísque com tranquilizantes? Esses tranquilizantes não me fazem nada. Bom, talvez com uísque façam alguma coisa. As coisas estão muito melhores do que eu esperava. Muito melhores. Ô, imbecil, o que você está fazendo parado aí? Ah, não é nada, não. Vai querer gelo? Você sabe que eu gosto com gelo. Qual é o problema, Isaac? Você tá lesado? O que que é? O que que foi, hein? Fala. Eu vou pegar o gelo. Eu vou pegar o gelo e volto já. Eu quero bem servido, por favor. E depois vai embora. Eu tenho que ficar sozinho para poder me concentrar melhor, porque as suas idiotices me distraem. Tá, Adrian. Já volto. Sim, mãe. Estamos bem. E os meus filhos, como estão? Ai, que bom. Mãe de beijos, diga que já comprei o que eles queriam. Sim, já quase terminamos.